Mesmo em momentos de crise econômica, existem brasileiros motivados a empreender. A Feira do Empreendedor, realizada pelo Sebrae em Olinda, reuniu um grande público interessado em investir. Mas antes de começar algum negócio, é importante buscar consultoria e orientação para estabelecer a melhor maneira de chegar ao consumidor. O empresário ele deve estar atento a tudo isso, a saber as tendências, as inovações que existem nos canais de comunicação, para que ele possa chegar da forma mais assertiva. Não existe a melhor ferramenta ou a pior ferramenta. Existe a ferramenta que chega da melhor forma no público que ele quer alcançar. Novos modelos de negócio têm surgido em vários setores. E o que todos têm em comum é o uso intensivo da tecnologia. Isso vale para quem quer abrir uma empresa e também para quem está no mercado e precisa se atualizar. Mais de 80% da população hoje tem um smartphone. Então, isso faz com que o modo de se relacionar com o cliente seja totalmente diferente, né? Então, o hábito de consumo e a forma que as pessoas se relacionam com os negócios é muito através da internet. Buscar qualificação é um passo importante para continuar crescendo em tempos difíceis e muitos já demonstram estar antenados às mudanças no ambiente empresarial. Cada vez mais adaptação ao mercado é questão de sobrevivência para os negócios. A minha curiosidade foi para ver os cursos e aprimorar meu conhecimento, meu currículo. E com certeza vai ser melhor para minhas vendas. Quanto mais experiência, melhor a gente lidar com o público. Já estamos fazendo entregas em confeitarias, delicatessens e temos um display especial para isso. Sempre fazendo as entregas.